Bom dia pessoal, vamos de BTC. Agora 10 horas e 5 minutos aqui na Espanha, no Brasil, 6 e 5 da manhã. A BTC abre um candle comprador muito interessante de retorno a VWAP mensal na altura de 44 mil, que é essa linha lilás ou rosa aqui, ó num efeito elástico. Eu avisei, agora eu tô na banda de VWAP mensal. Toda vez que a BTC esgarça a lower, que é essa lower, lower band aqui, que é a, a linha inferior da banda, ela volta num efeito elástico em direção ao VWAP. Vocês podem pegar qualquer período para trás, esgarçou a lower, volta para VWAP. Esgarçou a lower, volta para o, o contrário também acontece. Esgarçou a upper, volta para VWAP. Esgarçou a upper, volta para VWAP. Esgarçou a lower, volta para VWAP. O, o esse movimento de retorno tá com cara de fundo porque no diário a gente fez um martelo. Para quem fez a análise técnica, o martelo é uma, um padrão, é um candle, é padrão de reversão de tendência. Então é, a gente, é muito provável que a gente esteja é, vislumbrando um fundo aqui nesse amplo movimento correcional da BTC. E esse fundo pode pode redundar num teste não só da VWAP mensal que está ali na altura de 44 mil, mas o rompimento da VWAP mensal para promover esse pump aqui ó, que foi o último rompimento da mensal de baixo para cima, ó, que a BTC rompeu em 1 de outubro, rompeu a mensal de baixo para cima e deu esse show aqui, ó. Vou botar aqui com mais clareza. Aqui eu tô no 8 horas, deixa eu aumentar para o 12 para a gente ver com mais clareza isso aqui. Olha aqui, em 1 de outubro a BTC fez o rompimento de baixo para cima e entregou para o mercado o all-time high em 69 mil. Esse esse rompimento da VWAP mensal ele é muito emblemático. A VWAP mensal, assim como a anual, ambas exercem uma força gravitacional brutal sobre a BTC. Então é um, é um, uma, não é um, não é uma fenomenologia gráfica qualquer o rompimento da mensal de baixo para cima. Então a gente tem que ficar ligado nesse padrão de romper. porque sempre que a BTC rompe com força de baixo para cima mensal, ela costuma entregar um pump para o mercado. Então como a gente já testou uma vez um rompimento que falhou a partir uma vez não duas né aqui também foi uma, um teste a partir do terceiro é, da terceira tentativa o price action que é o estudo da padronização comportamental dos ativos indica que a partir da terceira tentativa ó uma duas três então aqui foi uma duas três vamos para a quarta tentativa é provável que a partir da terceira, quarta tentativa, o preço atinja a sua faixa de justiça. No mais, além desse padrão de martelo que indica a reversão de tendência no curto prazo, nitidamente a BTC esgotou essas forças vendedoras. O RSI estocástico está dando conta aqui do surgimento de uma força compradora relevante. Que muito provavelmente vai levar a BTC para os 44 mil dólares aqui na altura da VWAP mensal. E não se enganem, gente: quando a BTC retornar para 44 mil, pode até bater ali em 44 e dar uma refugada. Muitas dessas altcoins que estão subindo ainda de forma incipiente vão literalmente explodir. A DOT já voltou para 24. Vamos ver a, a Mana, a Sandy, a Atom. Em 38,28, já já a Atom volta para 40. Aí quando a BTC bater 44 e der uma refugada para 43 ou 42, porque a VWAP mensal também vai exercer um papel de resistência, muitas dessas altcoins vão trabalhar. A Atom vai trabalhar de 50 para 45 ou de 60 para 50. E aí o, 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 o desembarque no desespero vai obrigar o sujeito a reembarcar. Às vezes com a metade das altcoins que ele eventualmente estava ostentando antes do desespero. Tá bom, pessoal. Fica esse registro. A Kusama voltando para 250 daqui a pouco. Daqui a pouco volta para 250. A BTC volta para 44. A Kusama volta para 315. E aí o reemparque é pagando pedágio. Não tem jeito. Então, pessoal, fica esse registro da BTC. Algumas altcoins estão querendo. Ó, a BNB já subindo 5,62 por cento. É isso que eu falo. O desembarque é livre, o reembarque é pagando pedágio. Aí o darwinismo mercadológico impõe o seu o seu, a, a sua foice ceifando o patrimônio é, de boa parte dos do, dos não adaptados, vamos colocar, né? Tá bom, pessoal? Fica esse registro. Daqui a pouco eu volto com da XRP e a tríade do metaverso Mana Sandigala. Quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.